Oi pessoal que acompanha o canal Clube da Alci, bem-vindos ao meu canal, ok? Estamos aqui nessa importantíssima BR-222, né, com destino à cidade de Sobral e você, como sempre, vai nos acompanhar, tá? Nessa pequena viagem, mas muito importante. E ver paisagens belíssimas desse nosso sertão. Pessoal, essa BR, como vocês sabem, é de muitíssima importância, tá? É muito extensa. Aqui passam diariamente cargas e cargas sendo transportada para diversas partes do país, tá? E geralmente se encontra em bom estado, né? Você pode dizer que 90% da estrada é toda boa, tá? Mesmo porque, né, para transportar essas cargas tem que ser uma excelente estrada, né, pessoal? E como não seria diferente aqui nessa parte de Sobral também, vai com acesso à cidade de Fortaleza e várias outras cidades, né? Então aqui no trajeto mesmo vocês vão acompanhando o tanto de carro que passa aqui nessa estrada importante, tá? A vegetação, como em todo o sertão e muitas partes das serras também, né, já estão ficando não tanto quanto verdes, né, pessoal, devido ao calor extremo, as problemáticas climáticas, né, de variações de temperatura, né. Então, tudo isso influencia na nossa natureza. E para você que gosta dos nossos vídeos, esses conteúdos que vem entretenimento, informação, cultura, tudo isso é diversificado no nosso canal, tá, gente? Então você que se identifica, fique à vontade para se inscrever, tá? Se inscrever no canal é grátis e não menos importante também, uma curtida, tá? Já ajuda muito no nosso conteúdo, tá ok? Vocês podem ver também, pessoal, o céu azulzíssimo, específico de verão, tá? Estamos numa época, né, que pode se considerar verão. Nada mais importante que observar todas essas fases da natureza, né? Já vimos também aqui a vista da exuberante Serra da Meruoca, né? Essa serra grandiosa que é vista de diversas partes, né? E cidades.
Bom, a Serra da Meruoca não é especificamente dentro da cidade de Sobral, né? Mas por se encontrar muito próxima, pode se considerar um cartão postal aqui da cidade, ok? É muito exuberante essa serra. E se você tiver a oportunidade, faz uma visita. Meruoca é linda, a serra também é muito preservada, tá? Inclusive, pessoal, tem vídeo aqui gravado lá na Serra da Meruoca, tá? Ótimo, maravilhoso. Se quiser conferir, entre aqui no canal Clube da Alci e você assiste, ok? E para você que está nos assistindo agora, já fica o convite, pessoal, para vocês darem uma verificada nos outros vídeos que existem aqui no canal, tá? Existem muitos vídeos diversificados em várias cidades, passeios, banhos, cultura. São várias coisas, principalmente da cidade de Sobral, né? A gente gosta muito de não preferencialmente pela cidade, mas as diversidades de coisas, principalmente na área da cultura que existe aqui na cidade. Um abração especial a todas essas pessoas que estão ligadinhas no canal, tá? Pode se considerar até cadeira cativa aqui do canal, gente. Pessoas que gostam do nosso trabalho e nos acompanham, dando uma força aqui, tá? E a gente agradece muito, ok?
Aqui na BR, mesmo sendo um trânsito, pode-se dizer grande, né? Mas é tranquilo. Quase você não vê irresponsabilidades no trânsito, né? É bem tranquilo. Aqui às margens você encontra povoados, tá? Postos de combustíveis. Gente, as características do sertão, principalmente sertão nordestino, eu particularmente acho lindo. Lindo, lindo essa paisagem. Aqui já vamos entrando, né? Chegando à zona urbana da cidade de Sobral, tá? Seguindo aqui à direita já é Fortaleza. Você pode seguir rumo a Fortaleza, outras
capitais, né? E aqui nessa avenida, tá? É já Sobral. Sobral é essa significativa para a Zona Norte, uma cidade muito desenvolvida, cidade polo, tudo aqui quase, pessoal, o que se resolve do interior é aqui nessa cidade. E tem que se observar que é uma cidade muito bem estruturada, tá? Tudo limpo, organizado. Então aqui existem várias retíficas, né? Aqui você já vai destacando nessa extensa avenida, né? Mais movimentos de carros. E aqui nesse setor, pessoal, você já vai ter acesso nessa estrada aqui, né? A um grande setor de saúde, né? Que é a Santa Casa de Sobral. Muito falada, muito conhecida.
de muita importância para todo o interior do estado e para aqui também, para a cidade, né? Essa avenida aqui, pessoal, já dá acesso ao Alto do Cristo, né? Você pode ir para o centro, tanto naquela parte lá que a gente estava parada no sinal, como por essa rodovia aqui também. Você já chega ao centro, tá? Estamos fazendo esse roteiro diferente aqui para que você conheça mais opções para se chegar ao centro da cidade, tá? E como vocês podem observar, pessoal, é uma cidade bem arborizada. A natureza aqui se faz mais do que presente, né? Nas avenidas, nas ornamentações em geral. A cidade é bem... talvez se torne um pouco mais refrescante por isso, tá, gente?
E também, pessoal, é muito significativo o número de motocicletas, né? Como vocês podem ver, estão presentes em quase todos os lugares aqui, né? Mas o pessoal tem uma boa educação no trânsito aqui, viu? Só andam de capacete. Igreja do Coração de Jesus, né? Muito linda essa igreja, pessoal. Como vocês puderam ver, foi mostrado outros acessos, tá? Ao centro da cidade. A você que mora no interior, ou pessoas que estão visitando a cidade pela primeira vez, existem muitas opções de se chegar ao centro da cidade, ok? A gente vai chega agora à Avenida da Universidade, né?
E para você que esteve comigo aqui nesse vídeo até agora, fica aquele abração especial, tá? A todos vocês. E fica o convite para o próximo vídeo. Continue nos acompanhando, ok?